Bom dia, meus amigos. Aqui é da Casa dos Torres. Olha só, mais uma travessura da Charlotte. Hoje a manhã tá muito fria, né? E a Charlotte já se posicionou na frente da lareira. Ela ama ficar na frente da lareira com esse friozinho. Só começar a acender o fogo, ela já vai trazendo os paninhos dela. Charlotte, com esse friozinho, né? Uma lareirinha, muito bom. Nada como uma lareirinha para esquentar, né? Esse inverno. Essa é mais uma da Charlotte. Ela ama ficar na frente da lareira, se esquentando. As travessuras da nossa cachorrinha. O que tá fazendo aí, Charlotte? Tá fazendo uma toca. Hein? O que ela tá... O que ela tá fazendo? Alguma coisa ela viu ali. Pode ser algum sapinho que tá escondido ali. O que tu tá procurando, Charlotte? Hein? Charlotte? Tu não tem paradeiro, né? Tá sempre aprontando. Durante o dia ela fica assim no pátio. Procurando coisa, caminhando, fazendo exercício. De noite ela tá cansada. Charlotte, o que tá fazendo? É só começar a colocar umas lenhinhas na lareira, ela já vem com o paninho dela. Acredita que foi ela que colocou aquele paninho ali. Além de ficar perto do fogo, ela leva o paninho dela pra frente, fica ali, né? E depois, ninguém tira ela da frente daquele foguinho ali. Ela ama essa época de inverno, né? Que ela fica na frente da lareira. Se tiver que sair pra rua, né? A gente perde a companheirinha, né, Charlotte? É isso aí, meus amigos. Se você tem uma cachorrinha também que gosta de um foguinho, de uma lareirinha, né? Curte o nosso canal, dê o seu joinha, se inscreva no nosso canal. Aqui não tem tempo ruim. Estamos sempre na espreita de fazer algo diferente, um videozinho da nossa cachorrinha, a Charlotte, a nossa companheirinha. É isso aí. Deus abençoe a todos. Uma boa tarde.